Fala, galera, interrompendo o vídeo aqui rapidinho só pra falar pra vocês. Não esquece, galera, curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal. Valeu, tamo junto. Obrigada, tamo de volta aí, já tô dando continuidade aqui no vídeo. A gente tá esperando aqui agora pra entrar no barco. Fila aí de carro, todos esses carros aí que vão no barco. Tá todo mundo entrando lá no barco. E a gente vai entrar com a motoca aí, nesse barco aí também. Rapaziada, estamos de volta domingo de manhã aqui. Agora deve ser quase 8 horas da manhã. E ontem cheguei muito cansado, tava muito cansado. A viagem foi bem longa, tava muito morto. Só consegui postar aquele vídeo lá pra vocês e já foi isso. Que é muito top e os caras deram aí um free upgrade pra gente. Então o nosso quarto era pra ser um quarto bem menor e eles acabaram dando esse quarto aqui gigante. Então valeu, Santi, aí um pouquinho aqui do quarto pra vocês. Uma parada que eu achei doida, galera, doida, foi o banheiro desse quarto, mano. O banheiro. Aqui é o banheiro, galera, se liga. Aqui é o chuveiro. O chuveiro aqui é céu aberto, menino. Se tiver chovendo, você já usa a água da chuva, viu? Meu irmão, olha isso, galera. O cara senta ali naquele sanitário ali, já dá vontade de cagar. Aqui é um quarto e aqui é uma salinha de estar aqui, ó. Aqui. Frente pra praia. A praia já é ali, ó. Pertinho. Aqui é o jungle aqui na frente do hotel. E aqui é a área de estar, essa banheira aqui, hein. Top, hein. Aqui é a entrada, cama, televisão. Tá meio bagunçado aqui, que a gente chegou, tava na correria e não conseguiu fazer muita coisa. Então, rapaziada, tamo indo agora tomar o café da manhã. Então, se liga, essa aqui é a entrada do nosso quarto. A gente vai esperar agora o carro vir buscar nós. Eles disponibilizam um carro aqui pra vir buscar a gente. Então a gente liga, o carro vem pegar a gente, levar lá pra tomar o café da manhã lá. Yeah. Então vamos nessa, na pista aí, pra tomar esse café da manhã aí. O que eu percebi é que a ilha aqui de Koh Phangan é árvore pra todo lado, verde. Então o hotel também já continuou no mesmo estilo. Ali é a praia, galera. Bom dia. Bom dia. Aqui é o menu do hotel, ó, do café da manhã. O menu é esse tabletzinho aqui. A gente vai pedir aqui, café da manhã aqui. Então, galera, tô puto aqui, mano. Café da manhã lá, tudo que você aguentar comer. Aí eu como três paradas, já tô cheio, mano. Tava querendo comer, porra. Tava querendo comer o dia todo. Não queria mais nem comer hoje. Aí comi dois pãozinhos, já tô cheio, mano. Acho que os caras botam fermento no pão, viu, mano? Puta que pariu. Se você vir na Tailândia, vir em Koh Phangan, ou em Koh Phangan, ou em Koh Yayao, meu irmão, vale a pena ficar nesse hotel. Piscina ou praia? Você que escolhe. Valor, galera. O valor desse hotel. A diária nesse hotel tá saindo mais ou menos R$250. Mas é um hotel, porra, muito top. 8 minutos aí de graça. Ela já aproveitou aí pra tirar a dor nas costas aí da viagem de moto, hein. Então, rapaziada, tamo indo agora dar um rolê aqui. Ver, a gente tá indo numa cachoeira. Guerreira, rapaz. Trouxe a PCX comigo. Parada aqui pra mostrar uma parada
parada que eu achei interessante aqui pra vocês. Essa parada aqui, ó, que fala, ó, é: lembre-se do dia que o rei Rama V visitou Calpanhã. Que... Imagina aí, rapaziada, imagina ser rei. Rei deve ser uma parada muito doida, hein? Então tá aí o rei aí, ó. Rei. Rapaz, pra essa cachoeira, já tá pertinho, 200 metros aqui. Vamos lá nessa cachoeira aí. Então, galera, a gente desceu mais um pouquinho aqui, ó. E aqui ele parou, tem essa parada aqui, que a gente tem que pagar 100 bar. 14 conto aí, 15 conto. Pegar mais fácil. Então, rapaziada, chegamos aqui no final da cachoeira agora. Caiaque aqui, ó, encalhado aqui. Sei de quem é não, mas eu vou pegar pra dar esse rolê aí. Então, galera, roubei o caiaque lá, ó. Peguei emprestado na real. Dando um rolê aqui no meio do rio aqui. Muito irado, galera. E se liga, tem várias casas aqui, ó. No meio do rio aqui. Muito louco mesmo. Várias casas lá. Meu irmão, mosquito pra caralho. Vários mosquitos também. Mas é isso aí. Muito irado mesmo. Valeu a pena pegar esse caiaque emprestado, hein. Vamos sair já já, hein.